Então, pessoal, como a gente colocou aqueles perfis aqui na frente, eu tenho onde prender o parafuso tranquilamente. Vamos terminar de prender aqui e depois vamos prender o de baixo, tá ok? Pessoal, agora nós vamos colocar o trilho de baixo, tá? Eu vou colocar esse trilho aqui, já foi bastante furado, bastante usado, tá? Mas serve. Eita. Aí, pessoal, esse daqui é um MDF de 15 milímetros, né? Esse tipo de rodando aqui, eu posso chegar aqui com uma broca chata, fazer a cavidade e encostar ele assim, dessa forma aqui, tá? Ou eu posso simplesmente colocar ele assim de costas, eu alinho aqui, ó, e coloco ele de costas, parafuso aqui, tá ok? Eu tenho essas duas formas. Porém, eu vou colocar dessa forma, mas para eu colocar dessa forma, o que que eu vou ter que fazer? Eu vou fazer um risco aqui, ó, dando esse desconto, tá? Já até riscamos aqui, já riscamos ali. Para quê? Para dar desconto da placa. Por quê? Porque como a placa ela vai ficar nas costas do. Como a rodana vai ficar bem mesmo para as costas, se eu colocar ela na beirada ali, a porta vai ficar fora de prumo, tá? E eu não quero que a porta fique fora de prumo, eu quero que a porta fique no prumo. E para a porta ficar no prumo, então eu dou esse descontinho ali, tá bom? Então vamos lá. Pessoal, já colocamos ali em cima a faixa, né? Colocamos aqui a faixa, tá? Colocamos a faixa em volta, colocamos o trilho de baixo, que nem vocês já viram, né? E agora nós tiramos a medida, tá? A medida aqui de cima, pessoal, aqui de cima do trilho, tá? Aqui de cima do trilho, até lá dentro aqui em cima, deu 2,14,5, tá? Nós vamos tirar 2,5 cm a menos na porta, porque em cima da porta vai essa peça aqui, tá? Vai essa peça aqui, embaixo vai essa peça aqui. Então a gente vai tirar ali 2,5 cm, tá bom? Vamos lá cortar a porta. Outra coisa também, a largura da porta. Olha só, aqui tem 1,70, tá? Tem 1,70 de largura. Então, o que que acontece? Daqui até esse meio aqui, a porta tá dando 85, tá? Então, a gente vai cortar as portas com 86, tá? 86 de largura, 1 cm a mais do que o meio, né? Para que a porta fique uma passando por cima da outra, a gente vai cortar a porta com 86 por 2 e 12,5. Vamos lá cortar a porta. Pessoal, no kit que você compra, né, para poder colocar na tua porta para que ela possa correr no trilho, vem essas três peças aqui. Essa daqui é o freio, tá? Essa daqui é a guia de cima e essa daqui é a parte de baixo, a roldana que vai na parte de baixo, tá? Aí o que que acontece? Essa daqui ela vai ficar mais ou menos aqui, eu vou marcar uns 10 centímetros daqui, e essa daqui vai preso no trilho. Conforme ela for correndo, ela trava, ó. Ela trava a porta e você puxa para poder soltar. Ela vai presa aqui dentro, ó. Ela fica presa aqui dentro. Conforme a porta vem, ela trava aqui, ó. Tá ok? Então a gente vai marcar aqui. Vai marcar aqui mais ou menos 10 centímetros, tá?
e vamos colocar aqui o parafuso aqui para prender aqui. Vamos fazer a mesma coisa lá do outro lado, colocando também lá. E aqui, pessoal, na parte de baixo da porta, a gente vai colocar essa parte aqui, tá? Faceada com a porta, ó. Tá? E a gente vai entrar com um parafusinho aqui e prender ela, tá? Para que fique esse pedaço aqui, pega aqui do outro lado aqui, Gabriel. Do outro lado. Para que esse pedaço aqui, ó, ele corra no trilho. Então a gente pode prender também a uns 10 centímetros daqui e a outra a mesma coisa, tá bom? Então a gente vai prender isso e depois a gente mostra para você. Tá? Marcou 10 centímetros. Pessoal, nós vamos usar aqui esse parafusinho metal-metal, tá? Porque ele não vai atravessar a chapa de... Ele não vai conseguir atravessar a chapa aqui, tá? Mas o ideal, tem parafusos próprios para madeira, tá? Como a gente não tá aqui com parafuso próprio, a gente vai quebrar o galho com esse. Botou aqui certinho, ó. Certinho aqui, equilibrado aqui, ó. É faceado, equilibrado não, pessoal, faceado aqui. Agora nós vamos fazer do outro lado da porta e vamos fazer também na outra porta, tá ok? Aí depois a gente mostra a vocês como encaixar a porta no lugar. Pessoal, quando você for colocar, fazer o teu projeto das portas, se for três portas, dá para você fazer o armário com três portas ou com duas portas. O importante é que você se preocupe que as portas, elas não atrapalhem, por exemplo, assim, elas não tampem, né, parte parte da prateleira ou parte do cabideiro, né, que ela fique na medida correta, tá ok? Aqui a gente vai só colocar a porta para vocês poderem ter uma noção como é que se coloca a porta no lugar. É muito fácil, muito simples, mas a gente não tá aqui com a porta ideal, tá? Acabou a gente pegando uns pedaços de MDF para fazer a porta e não é o ideal aqui, não deu as medidas que eu queria. Eu precisaria aqui de duas portas de 86 centímetros. Como eu só tinha uma de 94 que daria para cortar com 86 e a outra só tinha 80, então eu resolvi não cortar, deixei na medida mesmo, tá? Aqui a gente vai colocar essa primeiro de 80 aqui atrás, tá? Aqui, ó. A gente joga aquela parte lá em cima primeiro, encaixa lá em cima e joga aqui embaixo, ó. E aí deixa descer aqui embaixo. Aqui você olha aqui por trás, tá? E você vai ver se ela tá no trilho. Vê se tu consegue pegar lá, Gabriel, Alexandre, vê. Botando a mão pra dentro. Conseguiu? Tá. Então ela tá correndo, ó. Tá correndo aqui normal, tá? Ok? Agora a gente vai colocar essa maior. O Alexandre vai me ajudar aqui, que ela é mais privada. O mesmo jogo, tá, pessoal? Só que agora a gente joga aqui na frente, ó. Deixaria lá. Tá em cima aí, Alexandre.
Então, olha só. Se fosse três portas, pessoal. Se fossem três portas, tá? Se o armário fossem ter três portas, seriam duas na parte de trás e uma na parte da frente. Ficaria a da frente aqui no meio, fechando aqui o meio, e uma para cá e uma para cá. Tá ok? Não é nada demais. Ficariam duas correndo nesse mesmo trilho aqui, ó. Duas nesse mesmo trilho aqui, tá ok? E uma na frente. Então tem como você colocar três portas ou duas portas com esse mesmo trilho. Eu falei desse jeito aí mesmo. Oi? Eu falei desse jeito aí mesmo. Então, pessoal, eu espero que esse armário aqui ajude vocês a terem uma ideia de acabamento de armário, tá ok? Como você pode colocar uma porta, como você pode fazer um armário. Eu espero sinceramente de todo o coração que essa aula aqui ajude e ajude muito vocês, tá bom? E quem quiser, a gente vai estar depois fazendo um curso de armário de alto padrão, tá ok? Um abraço aí para você.